Prazer em falar para vocês, para o pessoal todo. Eu sou Afonso Panzo, designer gráfico, técnico de marketing no Banco de Poupança e Crédito, aqui em Luanda. Estou a gostar muito da formação, é um workshop muito, mas muito importante. Está a enriquecer mais os meus conhecimentos e, assim como de todo mundo que está a, participar deste workshop, estamos a aprender muita coisa significativa, muita coisa que estamos a aumentar componentes do nosso conteúdo de marketing, e esta ferramenta de marketing digital é uma ferramenta muito importante no mundo do marketing, porque tendo em conta as novas tendências, as novas tecnologias e a fluência do mundo informático e o mundo virtual atualmente, então há esta grande necessidade de nós termos mesmo este conhecimento sólido relativo ao marketing digital. Então é de louvar a iniciativa da Semana Digital e agradecer também ao Sr. Vasco Marques, que está a transmitir de tudo um pouco que sabe, e estamos a ter uma boa interação com ele, e dá para ver que é uma pessoa que ainda vai nos trazer muita coisa boa, porque a formação ainda não terminou, estamos no segundo dia, ainda temos mais um dia amanhã, e esperamos que mais coisas, mais conteúdo sólido nos possa ser transmitido. Então, agradeço desde já e gostaria que vocês também pudessem estar aqui.